Ser a pioneira é sentir na pele o propósito da nossa história. Ter um nome que é sinônimo do que faz. Ser a pioneira é nunca deixar de evoluir. Nunca deixar de cuidar, porque trabalhamos por um mundo mais seguro e um futuro mais saudável. Lavanderia Alba. Desde 1969, a número 1 de Mato Grosso. O programa anuncia o fato em foco. A primeira-dama do estado de Mato Grosso, senhora Virgínia Mendes, vem entregar cestas básicas, cobertores e até mesmo um sopão a moradores carentes de 3 bairros. O primeiro deles aconteceu aqui, ó, no Jonas Pinheiro 2. Ela doou 220 cobertores, além de cestas básicas também, nesse mesmo número, envolvendo a campanha Vem Ser Mais Solidário, Mato Grosso Unido contra o Coronavírus. Cobertores do programa Aconchego. Foram contemplados também, além do Jonas Pinheiro 2, moradores dos bairros Renascer e do Altos da Glória. A entrega das doações contou com as presenças da primeira-dama, a dona Virgínia Mendes, puxando a frente aí desse projeto do programa e também da secretária de Estado de Assistência Social e Cidadania, Rosa Maria Carvalho. A nossa primeira-dama tem feito a diferença no estado. Ela tem visitado lugares por onde ninguém passou, onde nenhuma primeira-dama olhou, ela tem colocado seus olhos. E esses sopões são tão esquecidos aqui em Cuiabá. São espaços que ajudam tantas pessoas e que às vezes não recebem do poder público a ajuda que é necessária para que eles possam dar mais solidez ao seu trabalho. Além do sopão, os cobertores também e a própria cesta básica, né? Com certeza. A primeira-dama está aqui hoje trazendo 2 panelas de pressões para ajudar a Pedrina na confecção desta sopa. Está trazendo cesta básica para as pessoas, cobertores. E, acima de tudo, está trazendo aqui o abraço amigo dela e afetuoso, mostrando para essas pessoas que, apesar dos problemas, eles não estão sozinhos. A dona Pedrina é a presidente da Associação das Mulheres Joana D'Arc, que também faz esse trabalho social junto com o governo do Mato Grossense. A importância dessa data, esse dia de hoje aqui, no Jonas Pinheiro 2? Muito importante, porque tem muita família que está precisando, está necessitado. A gente tem família que está de cama, porque ele está doente e não tem alimentação. E essa parceria que nós fizemos com a esposa do nosso governador, Ana Virgínia, é muito bom, é maravilhoso. Que Deus abençoe ela e todos que estão participando, porque é muito bom. E a nossa intenção é poder ajudar para que ela possa realmente atender mais pessoas, que ela já atende 200 pessoas aqui, que ela possa começar a atender mais pessoas. Cobertores e essas cestas básicas, o que significa e o que representa isso para essas pessoas? Então, o cobertor já é uma tradição do estado, distribuir o cobertor para poder dar aquele aconchego no frio para as pessoas que não têm condições de comprar. E as cestas são pessoas que, por Covid, até antes do Covid, já têm uma necessidade de alimentação. Então, para a gente poder ajudar essas pessoas que realmente precisam, que não têm um emprego e que ainda não conseguiram, a nossa intenção é depois qualificar essas pessoas porque elas têm um emprego. Mas enquanto isso não acontece, nós vamos entregando para que possa saciar a fome das pessoas que precisam muito ainda hoje.